O mercado de crédito e de correspondentes bancários mudou, e mudou muito. Que esse ano de 2020 está sendo um ano fora da curva, isso todo mundo sabe. Mas quando, nas nossas piores expectativas, iria acontecer algo nessa proporção na nossa sociedade? Com reflexo tão grande nos nossos costumes, nas nossas rotinas e nos nossos negócios. Mas vejam bem, nós correspondentes bancários estamos num dos mercados menos afetados. Eu diria até que nós estamos em um ramo de atividade ou em um mercado que não foi afetado. E você pode não concordar comigo. Principalmente você que é um correspondente de longa data, que já está nesse mercado há bastante tempo, você pode sim estar tendo sérios problemas. Tanto problema de vendas como problema de rentabilidade na sua operação. Mas então por que eu estou falando que o mercado não foi afetado? E olha bem o que eu falei. Eu falei que o mercado não foi afetado. Eu não falei que o seu negócio não foi afetado. E há bastante tempo, e mais precisamente desde 2018, nós viemos falando constantemente que o nosso mercado estava em evolução e principalmente entraríamos na era digital. E a questão do momento que nós vivemos, principalmente pela questão da pandemia, essa evolução digital, ela cresceu em meses, o que ela iria crescer em anos. E automaticamente pegou muita gente despercebida e despreparada para esse momento. E eu vou relembrar aqui para vocês várias situações que nós viemos falando ao longo desse período, justamente pensando nesse momento que nós estamos passando agora. Primeiramente, um assunto que a gente bateu muito, a questão do CRM. Em 2018 e 2019, a Isocred investiu muito tempo e dinheiro em um CRM, justamente pensando nessa movimentação que iria ser natural acontecer. E nós procuramos um CRM que fosse completo, que realmente conseguisse fazer para a gente uma série de situações que envolvem o nosso mercado. Em outras palavras, nós não queríamos um sistema onde a gente somente fizesse consulta da situação do cliente lá dentro de um fornecedor qualquer, mas sim uma ferramenta que a gente pudesse integrar os setores da nossa empresa, organizar, planejar e que ele gerasse relatórios automaticamente. Muita gente naquele momento torceu o nariz, porque afinal um sistema ele não trabalha sozinho, principalmente na fase de implantação. E toda essa mudança, toda essa movimentação, ela gera um comprometimento e um trabalho excessivo para um empresário. E por que nós sabemos isso? Porque nós também passamos por essa fase. E pensando em questão de um empresário que já tinha sua equipe e uma forma de trabalhar, você mudar uma sistemática, mudar um CRM, moldar outra forma de fazer, ela é muito desgastante. Porém, esse desgaste ele era totalmente necessário para que você conseguisse elevar o seu negócio a outro nível. E lá atrás, onde a gente ainda não tinha necessidade, nós já pensávamos em um sistema onde o empresário conseguisse controlar tudo, independente aonde estava a sua equipe e aonde ele estava naquele momento. Então, uma forma de trabalhar totalmente digital e totalmente online. E olha só, chegamos em 2020 e uma coisa que nós imaginávamos que iria acontecer lá na frente, ela foi antecipada, que é a forma de trabalho home office. E aí nós tivemos dois panoramas muito claros de correspondentes bancários. O primeiro cenário foi de corbãs que não estavam preparados para essa forma de trabalho. Aqui encontram-se aqueles correspondentes que eles buscam o sistema mais barato possível, mais simples possível, aonde eles fazem somente a digitação do CPF para fazer uma consulta, aonde cada funcionário, para utilizar o sistema, ele tem que conferir se o colega não está utilizando o sistema. Afinal, aquele correspondente, ele não quis investir e colocar um sistema para cada membro da sua equipe. Os seus mailings, eles são separados totalmente em planilhas de Excel. Afinal, é muito mais fácil trabalhar com planilhas de Excel, diziam seus colaboradores. E o que aconteceu é que esses corbãs, eles perderam totalmente o rumo e viram suas vendas e suas receitas quase que zerarem, elas despencaram. E o segundo cenário eram aqueles correspondentes que já estavam preparados com essa modernização sistêmica, que simplesmente adequaram as posições de trabalho para suas equipes home office. Logo, a mudança ela foi relativamente muito pequena. Afinal, os processos e as rotinas já eram estruturais de uma forma sistêmica. E mesmo que a equipe não estivesse no mesmo local, essas rotinas elas foram mantidas. Logo, o impacto de venda e de receita desse correspondente ela foi muito pequena. Alguns parceiros eles passaram esse momento totalmente sem impacto, não tiveram impacto nem na venda e nem na receita. Então eu acho que vale a pena a reflexão
para entender em qual desses cenários a sua empresa se enquadrou nesse momento. Outra situação que nós viemos batendo há bastante tempo era a forma de trabalho digital. Tanto lançamento digital como formalização digital, a gente vinha batendo muito nessa tecla. Formalizar um contrato de forma convencional, no balcão da loja, cópia dos documentos, é imensamente mais fácil para qualquer um na hora de vender crédito. Porém, a gente tem que lembrar que essa era a primeira etapa. A formalização convencional, ela não para por aí. Existe toda uma logística, uma questão de custo, uma questão de prazos. E por mais que nós batêssemos muito nessa tecla, inclusive com o apoio dos próprios bancos em questão de condição comercial diferenciada para os produtos digitais, muitos correspondentes eram céticos e não fizeram o menor esforço para conseguir trabalhar de forma digital. Alguns Corbans, antes da questão da pandemia e da proibição do atendimento presencial em algumas cidades, eles nunca tiveram tentado efetivar e formalizar uma operação digital. Afinal, a equipe achava muito mais fácil pegar a assinatura do cliente, como sempre foi. E aí, novamente, nós tivemos dois panoramas de correspondentes no mercado. Tivemos o Corban moderno, aquele que tentava se profissionalizar na operação digital, então trabalhar de forma digital já não era nenhum obstáculo, não era nenhum bicho de sete cabeças, inclusive já criando estratégias, já criando know-how junto à sua equipe de como eram as melhores ações a serem feitas no produto digital. E no outro cenário, nós temos aqueles correspondentes que simplesmente pararam a sua operação. Afinal, como que ele iria vender o crédito para o cliente que não podia se deslocar e vir assinar aquele contrato? Então, indo ao objetivo principal aqui e abordando o que vai ser uma mudança natural no nosso mercado. Primeira lição: não adianta remar contra a maré. Esse momento que nós estamos passando tem mostrado, provado para nós, que existe uma forma de trabalho totalmente digital. E por mais que você tenha aquele pensamento de teoria de conspiração, aonde o banco vai tomar o seu mercado, não adianta, essa forma de trabalhar, esse mercado mudou. E se você não se adaptar a ele, você vai ficar para trás. Segunda lição: a forma de trabalho home office ou a forma de escritórios de correspondentes de forma vertical, em prédio, salas comerciais em prédio, que antes no nosso mercado era uma forma improvável de trabalhar, hoje pode se tornar uma oportunidade de redução de custos. O fato é que esse mercado ele mudou de uma forma que, na minha opinião, nos próximos 2 anos, não vai mais existir lojas de crédito nos melhores pontos da cidade como a gente vê hoje em dia, justamente pela questão dos custos. Custo de aluguel, custo de estrutura, enfim, a questão do ponto físico pode não ser mais tão relevante como era antigamente no nosso mercado. Se você é um correspondente e você está no interior, provavelmente você já teve a experiência de perder um cliente que só fazia o empréstimo com você, ele era seu cliente fiel e em algum momento algum call center, algum correspondente de um grande centro que já estava trabalhando de forma digital conseguiu vender para o seu cliente, mesmo sem estar presencial. Então o paradigma desse novo cenário, ele está na nossa cabeça. E eu sempre falo uma coisa que para mim é cada vez mais claro: se o cliente precisar de crédito, ele vai fazer o possível e impossível para conseguir contratar aquele crédito. Então se é uma forma digital, ele vai pedir ajuda para um vizinho, para um filho, para um amigo, mas se ele precisar fazer um processo digital, ele sim vai dar um jeito de fazer aquele processo digital. E pensando nessa movimentação que está acontecendo no nosso mercado, trabalhar com PJ vai se tornar uma grande tendência no nosso mercado. E eu tenho certeza que nós vamos falar muito disso nos próximos meses. Se eu pudesse arriscar o que vai acontecer nos próximos meses no nosso mercado, eu falaria o seguinte: devido ao aluguel de uma loja física, uma loja térrea, ele ser extremamente elevado, em muitas cidades não haverá viabilidade econômica para manter essa loja térrea. Logo, eu acredito que vai acontecer uma tendência de correspondentes bancários forem para vertical, ou seja, em salas comerciais em prédio, com uma estrutura muito mais em conta, com um aluguel muito mais barato, realmente diminuindo seus custos. E se isso que eu estou falando faz sentido para você, você deve estar pensando: nossa, então eu preciso mudar para ontem, eu preciso achar uma sala vertical, eu preciso mudar o meu ponto quanto antes, afinal o mercado está difícil para mim. E eu falaria para você que depende.
Em qual panorama de correspondentes você se encaixou nos exemplos que nós falamos anteriormente? Não perdeu produção, não perdeu receita, conseguiu trabalhar com os fluxos normais, conseguiu que a sua equipe continuasse trabalhando? Então você pode sim pensar nessa mudança. Agora, se você estava naquele perfil de correspondente que sofreu muito, que perdeu produtividade, perdeu vendas, perdeu receita, ficou totalmente sem rumo, eu aconselho que você primeiro pare, estruture a sua empresa dentro desse novo cenário e somente depois disso você pensar em dar esse passo. Ou você corre um grande risco, o risco de você tentar fazer uma mudança pela questão de custo e você simplesmente acabar com o seu negócio. Afinal, você não estava preparado para aquilo. E para finalizar aqui, eu já falei isso e eu vou repetir. O mercado, ele muda constantemente. E se você não mudar e se adaptar a essas mudanças, você vai perder espaço. E o pior de tudo isso é que você vai perder espaço para uma pessoa que está entrando no mercado nesse momento. E qual o diferencial dele para você? Ele não está prendido a crenças e formas de trabalhar do passado. Ele está vindo com uma ideia totalmente diferente de negócio. Então, se eu puder te dar um conselho, principalmente para você correspondente que já é de longa data, é esqueça o que passou e foque no futuro. Mesmo que você seja cético à questão das mudanças de forma convencional para o modelo digital, na minha opinião, você não tem mais escolha se você pretende continuar nesse mercado. Então, mais uma vez, sejam bem-vindos à era digital no mercado de correspondente bancário.